Supaya governo Timor, Estado Timor, tribunal a Mambairua com ele é de teto, na pele com ele português. Sentença foi teto, mas lá outro outro na tem de nele. A Mambairua, tribunal leta, aula usa português e a fati outro. Tribunal leta em qual é teto, lá os precisos vão de urbaça. Mas lá outro outro na pele, lá tem teto, não há o que sair dele. Hã? Tá o Timor assim, qual é teto? E tribunal né, nem hao se hao general, mas hao batalha vai né. Muda a língua, e tribunal. Pateto, pa colhe maxai, pa colhe tinelian. Lá os portugueses nem lia assim. E hao o suba governo por estar Timor. Muda aí né. Vou na brigadeira da cima, na cima para sair, na língua. Língua problema bom tira. E tenia sido do Urubaça, é uma sira do Urubaça, é uma hora respeito bom, mas até no português li o sira. Para que o Urubaça lá tem, né? Cabo Moras, de Avalu, Fato Moras, e da Laruma é uma mata também, né? E tribunal, mas é nessa. Também é uma tribunal, coisa a união. Para matar o português, língua portuguesa é tribunal. Geração é mais belo usa português, agora usa teto. Laos, decisão é outra coisa. Língua, problema ainda, é tribunal. E nem é a primeira vez a hora declaração e eu quero desafiar Estado de Moro. Acaba, remata a língua. Usa teto. Internacional, o outro nem vem a cara que fala mais julgamento, sai juiz, sai defensor, procurador, colhe teto. Está colhe português, né, pá? Timor mo asir na bela hater português sira la osala bai dana história ma khalo e sira la os penalizado bai dana né awaten ne declaração ainda que ia ni tom político leu mas ao car challenge ao car desafio né e imita o dana ba dihas ne português e a setor justiça hot la rico usa usa teto teto língua nacional. Geração ida agora atende bahasa, lá tem português, né? E ela sala vai também. Então, você não tem que penalizar assim. Então, você não tem que penalizar Timor, mas você não tem que penalizar lá tem. E que a história de Timor não é obriga assim. Olá, e para Timor, o outro? O cara que tama rohau al campanha bogotir e tribunal acaba o português teto de internacional o todo mais serviço na tem que atender por teto lá tem duni bate ni rai.